beleza que o universo está trazendo para mim. Eu sou rico. Eu sou milionário. Eu tenho tudo o que eu quero. Eu manifesto dinheiro com facilidade. Tudo o que eu desejo torna-se realidade. A abundância é minha melhor companheira. Eu tenho prosperidade. Eu estou atraindo a casa dos meus sonhos. Eu estou atraindo o carro dos meus sonhos. O meu dinheiro que está no banco cresce dia e noite sem esforço. Eu sou rico. Eu sou milionário. Eu tenho tudo o que eu quero. Deus quer que eu seja feliz. Deus me dá o dinheiro em forma abundante e rápida. Eu posso viajar para qualquer lugar do mundo. Eu posso comprar qualquer roupa que me agrade. Eu atraio alegria, bem-estar e riqueza a cada minuto. A vida é repleta de felicidade. Eu sou rico. Eu sou milionário. Eu tenho tudo o que eu quero. É muito bom saber que o dinheiro gosta de mim. É maravilhoso perceber como eu tenho sorte na vida. Respirar a energia do dinheiro e da prosperidade. Eu sou feliz e grato por tudo que eu tenho e sou. Eu sou rico. Eu sou milionário. Eu tenho tudo o que eu quero. A lei da atração age positivamente na minha vida em um ciclo constante.